categoria. Aí vem Garcia, pela primeira posição, mergulhou, vem pra ferradura, joga aí pelo meio, deixa a briga lá pra trás o Wellington Garcia. Aí vem o líder, trava tudo ali, joga bonito, praticamente socorria. Vai embora Garcia, João Antônio Marcelino pela segunda posição. Domínio aqui, nas primeiras posições, Marcelinho pela terceira, Matheus pela quarta, Clisman pela quinta, Decola Garcia, Domínio Marcelino, Wellington Garcia, 21 pela liderança. MX2 é a categoria. Máquinas nervosas na oficial da MX2. Vem Garcia, vai embora. Deixa a briga lá atrás. Pra João Antônio. Já vem por dentro ali, Marcelinho 44. Já tá o tempo, faz o tiro. Não permite a ultrapassagem do menino Marcelinho. Na tocada. Vem pra frenagem. Curtinho, joga pra